Olá amigos, nós estamos gravando mais esse vídeo e eu quero falar hoje algo muito importante sobre a igreja, sobre as ofertas da igreja, né? A diferença da época dos apóstolos para a igreja atual, dos líderes que eram os apóstolos na época para os líderes de hoje. Porque a Bíblia aqui está bem clara que as ofertas da igreja primitiva era usada totalmente diferente como é usado nos dias de hoje. As ofertas, as contribuições no passado era dividida entre os necessitados da época, entre aqueles que precisavam, eram distribuídos na própria igreja, na própria comunidade. E as ofertas de hoje? Para onde vai os dízimos do povo? Para onde vai as ofertas? Para onde vai o dinheiro da fogueira santa? Né? Tudo que é arrecadado hoje dentro da instituição não volta para o povo. Para onde é que vai esse dinheiro? Para onde vai essa oferta? O que é que os bispos, os líderes da Universal fazem com os dízimos e as ofertas do povo? É isso que nós vamos falar sobre esse vídeo, tá bom? Primeiro, você que não me conhece ainda, eu sou o pastor Gilardo, eu estive anos dentro da instituição e nós estamos contando o que acontece por detrás do altar da Igreja Universal do Reino de Deus. Do altar para frente, parece ser tudo mil maravilhas, né? Parece que aquele homem que está ali em cima do altar, ele é realmente um homem de Deus, não é isso? Você olha para o Bispo Macedo, para o Bispo Romualdo, o Bispo Renato Cardoso, o Bispo Clodomir, poxa, aparentemente é luz, aparentemente são verdadeiros homens de Deus, mas você não sabe o que eles fazem por trás do altar, principalmente com seus dízimos e com as suas ofertas, tá? Então, por favor, abra sua Bíblia aí no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 2, no versículo 42. O título aqui fala como viviam os convertidos, quer dizer, como vivia a igreja, como vivia a comunidade naquela época. Diz assim, vamos ler aqui, eu vou ler para você, eu vou ler aqui no computador, que está melhor da gente ler. Fala assim: todos continuavam firmes, seguindo os ensinamentos dos apóstolos, vivendo em amor cristão, partindo o pão, juntos e fazendo orações. Os apóstolos faziam muitos milagres e maravilhas, e por isso todas as pessoas estavam cheias de temor. Todos os que criam estavam juntos e unidos, repartiam uns com os outros os que tinham, vendiam as suas propriedades e outras coisas e dividiam o dinheiro com todos. Olha a diferença. Eles vendiam as suas propriedades e outras coisas que tinham e dividiam o dinheiro com todos, de acordo com a necessidade de cada um. Então, vamos meditar um pouco sobre isso aqui. O povo que se convertiam, aqueles que tinham propriedades, eles vendiam, e outras coisas mais que tinham, quer dizer, as ofertas que eram dadas na época para os apóstolos, eles dividiam entre o povo, conforme a necessidade de cada um. Então, aqui está bem claro que as ofertas que eram dadas na igreja, na época, na comunidade, não era exclusivamente de benefício para os apóstolos. O benefício era para o próprio povo, porque quando alguém tinha necessidade de alguma coisa, a oferta que era dada na igreja na época era para suprir as necessidades do próprio povo. Tá bem claro aqui, ó. No versículo 15 diz: vendiam suas propriedades e outras coisas, dividiam o dinheiro com todos. Então,
toda a igreja, quer dizer, os convertidos mesmos. Agora, por que o povo era convertido? Por que o povo aqui era convertido? Porque era pregado o verdadeiro evangelho. O evangelho da salvação, do arrependimento. O evangelho de Cristo. O evangelho da cruz. Por que o povo hoje não é convertido? A minoria são convertidos. Porque não se prega o verdadeiro evangelho. Se prega um evangelho totalmente distorcido da Bíblia. O evangelho hoje que é pregado dentro da Igreja Universal e de várias outras denominações que segue esse mesmo segmento, o evangelho da prosperidade, chama-se evangelho segundo o diabo e segundo os homens. Não é o evangelho de Cristo. Qual é o evangelho segundo o diabo? Que é o que está sendo pregado hoje. É o evangelho da conquista, o evangelho de promessas, o evangelho que os seus problemas vão se acabar, o evangelho da prosperidade que promete que você vai ficar rico. Este é o evangelho segundo Satanás, porque foi ele que inventou esse evangelho. Mas o evangelho de Cristo é o evangelho aqui, ó. Como viviam os convertidos. A Bíblia diz aqui bem claro que havia temor, havia respeito, havia amor. E as ofertas que eram arrecadadas eram para benefício do próprio povo. Não é como hoje. As ofertas que são arrecadadas dentro da Igreja Universal não é para benefício do povo. Porque se o povo hoje da Igreja Universal chegar no seu pastor, chegar na igreja pedindo uma cesta básica, nem isso eles vão ganhar. As ofertas que são adquiridas dentro da Igreja Universal são para benefício dos seus líderes. É para benefício do Bispo Macedo, é para benefício dos líderes da Igreja Universal. São para eles morarem bem, para eles comerem bem, se vestirem bem. Aliás, na igreja onde você é obreiro, e onde você é membro, onde você é jovem, de quem é o melhor carro? É dos obreiros? São dos membros? Ou é do seu pastor, do seu bispo? Aliás, vá vá no templo de Salomão, vá nas catedrais, veja de quem é os melhores carros. Se são dos obreiros, ou dos membros, ou dos bispos da igreja. Faça o seguinte, obreiro, você membro. Chegue no seu pastor amanhã, ou no bispo amanhã, no dia que é o cumprimento da fogueira santa, e peça para ver o olerite dele. De quem é o maior salário? É dos membros? É dos obreiros? Ou são dos líderes da Igreja Universal? Então, as ofertas estão beneficiando quem? A Bíblia diz aqui que vendiam as suas propriedades e as outras coisas e dividia o dinheiro com todos, de acordo com a necessidade de cada um. Está aqui, ó. Todos os dias unidos, a igreja era unida. Existe união hoje? Está bem claro aqui. A igreja era unida. Sabe por que não existe essa união hoje e esse amor hoje? Porque os líderes estão interessados exatamente no seu dinheiro, no teu salário, no seu 13º. Agora, é muito interessante isso aqui. Pense comigo, obreiro. Você sabe quanto é que o seu pastor ele ganha da instituição? Não é mais ajuda de custo não, tá? Quando nós entramos na década de 90, 91 por aí, nós recebíamos sim ajuda de custo. Mas hoje não é mais ajuda de custo. Aliás, na época se pregava para a gente, ensinava para a gente que nós não precisaríamos ter nem conta. Hoje, peça para ver o extrato bancário do seu pastor, do seu bispo, do bispo Macedo.
Pensa para ver. Então, os dízimos e ofertas hoje que você tem dado dentro da Igreja Universal não é para benefício seu ou do povo, mas é para benefício dos líderes da igreja. Você sabe aonde os líderes da instituição moram? Você sabe quanto é o salário? Você sabe o que é que eles comem? Você sabe quanto é o sapato que eles usam? Você sabe quanto é o terno que eles compram para fazer o culto, a reunião? E tudo isso é com suor seu obreiro. Porque o salário que ele ganha vem dos seus dízimos e vem das suas ofertas. Então, quem é o maior beneficiado? Quem está se beneficiando com isso? Na época dos apóstolos era o povo. Hoje são somente os líderes. Somente isso. Quantos obreiros estão passando necessidades, estão com aluguel atrasado, e eles nem coragem têm, estão desempregados há tanto tempo, mas eles nem coragem têm de chegar para o líder da sua igreja, para o seu pastor, para o seu bispo e contar, porque eles vão passar vergonha. Primeiro que eles vão dizer que é o diabo que está amarrando a vida do obreiro. E segundo, nem ajuda você tem coragem de pedir, porque você sabe que eles não vão lhe ajudar a pagar o seu aluguel, que eles não vão lhe dar nem uma cesta básica para você comer. Você sabe disso. Então, para onde está indo o seu dízimo e a sua oferta? O que é feito dos seus dízimos e das suas ofertas? Porque na época dos apóstolos era para o benefício da igreja. E falam mais aqui, olha só. Falam aqui, olha. Todos os dias unidos se reunia no pátio do templo e nas suas casas repartiam o pão e participavam das refeições com alegria e com humildade, louvando a Deus por tudo e eram estimados por tudo. Está vendo aí? Todo mundo, mesmo não frequentando, não aderindo ao cristianismo, mas o povo via uma diferença na vida do povo. Todos o estimavam, os admiravam. Tanto o povo e principalmente os apóstolos. Agora, isso acontece nos dias de hoje? Deixa eu fazer uma pergunta aqui para você. Como são vistos os líderes da igreja? Fora o povo. Como as pessoas que não frequentam a Igreja Universal vê o povo da igreja hoje? Ver os líderes da igreja hoje? Você sabe como é que é. Você sabe a fama dos líderes da igreja. São chamados de enganadores, de ladrões. Não é isso? Não é isso? Que as pessoas que não frequentam a Universal chamam os líderes da igreja? Como que aqueles que não frequentam chamam os membros da igreja? De bobos, né? De idiotas, de burros. Porque tem dado todo o dinheiro e não alcançam nada. É isso que o povo vê, o povo da igreja. É dessa forma. Mas no passado não. Sabe por quê? Porque realmente era uma igreja. E eu vou falar uma coisa bem real aqui para você. Hoje não existe igreja. Não existe. Existe uma multidão dentro da Igreja Universal. Mas não existe uma igreja. Sabe por quê? Por causa da prática que é ensinado. E por causa disso, o povo não é convertido. Então, obreiro, veja para onde é que está indo o seu dinheiro. Chega amanhã, no dia da fogueira santa, que muitos vão levar o seu voto, o seu sacrifício. Pergunte para o seu pastor, sabe o quê? Pastor, eu estou trazendo aqui o meu voto, eu quero perguntar para o senhor, quanto é o mês da igreja? Pergunte para o seu pastor, pergunte para o bispo. Quanto é a meta dele na fogueira santa? Chegue para ele, peça para ele mostrar para você o olerite dele. Veja quanto ele ganha. E esse salário é pago
através do seu dízimo e da sua oferta. Tá legal? Então é isso que eu queria falar nesse vídeo. Olha a diferença. As ofertas no passado eram para benefício do próprio povo. As ofertas hoje, que é dado dentro da Igreja Universal, é para benefício exclusivo dos seus líderes. Para que eles morem bem. Eles moram nos melhores apartamentos, nos melhores bairros. Eles ganham o maior salário da Igreja Universal, são dos seus líderes, não é do povo. É isso. É isso que eu quero que você medite. Tá bom? Então, amanhã é o dia de cumprir o voto da Fogueira Santa. Medite, obreiro. Enquanto você mora mal, ganha mal, tem um carrinho velho, né? Um carro simples, popular. Enquanto você está se matando para sobreviver, você está sustentando um monte de lobos que tem devorado tudo que você tem. E com seu dinheiro, com seu dízimo, com seu sacrifício, eles têm comprado roupas de grifes. Eles têm andado com os melhores sapatos, andado com os melhores carros, morando nas melhores casas, nos melhores apartamentos. E você aí sustentando todos esses lobos. Então, medite sobre isso, tá bom? Então você que gostou desse vídeo, dê um ok aí, compartilhe, porque a Fogueira Santa é amanhã. Compartilhe para os obreiros, para os pastores, compartilhe para os membros da igreja, tá bom? E se inscreva no meu canal, tá legal? Você obreiro ou membro, você que deseja contar a sua história. Eu tenho recebido vários e-mails e áudios, e eu não tenho falado sobre esses áudios e mensagens que têm chegado muito aqui pra gente. Mas a partir dessa semana, nós vamos começar a contar a história de muitos obreiros, de ex-obreiros, que tem enviado aqui pra gente. Então, você que deseja contar a sua história, mande o seu e-mail aqui pra gente. Você pode mandar pelo e-mail que é pastorgilardo@gmail.com. Vou repetir de novo, pastorgilardo@gmail.com, ou pelo WhatsApp, que é o 11 98822 6400, tá bom? Mande a sua história pra gente, que nós vamos estar contando aqui, para que os olhos de muito mais pessoas venham se abrir e que eles sejam libertos dessa escravidão, sejam livres para servir a Cristo, tá bom? Então, que Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus.